gente vai mostrar a escola hoje. Vamos lá. Vai Manu. Tá, vai. Vamos. Hoje é o último dia de aula, então tá muito mato. Ó, pode doce. Tô nem aí, é doce. Doce eu tenho que mostrar mesmo. O ursinho da Luana. E eu. Essa aqui é a Malu. E os meninos bosta, né? É normal. Toda sala tem os meninos bosta. Sou gata, né, gente? Ah. É brincadeira, tá? Eu sou gata. Não, eu também sou. Eu tenho mais de 10 inscritos. Quê? Não, eu não tenho nenhum. Sério? Gente, se inscreva, que isso? Vai, anda, clica! Clica no botãozinho azul. Tchau, gente. Clica!